Você acha que é uma loucura? Foi quase isso. Oi, mãe. E a Grace ainda tá lá? Uma colherzinha dessa manteiga. Então vamos fazer o seguinte, eu posso dar início ao jogo? Tá? Começando o jogo, em 3, 2, 1. Pode começar! Vai, vai! Calma aí, galera. Galera, comprei o Tornado.